Ditão, olha aí, Ditão despacha para o ataque e acaba fazendo um lançamento precioso para Benê, que invade a área da Portuguesa e marca na saída de Orlando Gato Preto. 1-0 para o Corinthians contra a Lusa, veja de novo, setembro de 68 no Paulo Machalho. Agora você verá um lindo lançamento, esse sabia mesmo, hein? Lindo lançamento do garoto Roberto Rivelino, que recuperou a bola aí para Paulo Borges, o Gazela, o Risadinha, domina e encobre Orlando Gato Preto. 2-0 para o time do Corinthians. Rivelino de pé direito. Olha como chega o Paulo Borges. Paulo Luiz Borges, ex-Bangu. A bola picou ali, ele acabou encobrindo o goleiro. Tá aí a festa do Corinthians. Rivelino recebe de Benê. O reizinho do parque tabela com Paulo Borges. Recebe na entrada da área e bate forte de canhota. 3-0 para o time do Corinthians contra a Portuguesa de Desportos, o técnico Aimoré Moreira. Vamos ver de novo. Rivelino, Paulo Borges, Rivelino, pé esquerdo, uma bagaçada. Pobre Orlando, tá aí a festa dos corintianos. E agora o Edu, que depois iria pro Palmeiras. Recebeu do Augusto, que era do Corinthians. Que bela jogada, hein? Cruzamento, a zaga falha e sobra a bola para o Leivinha. Você vai ver de novo, o Leivinha tava fazendo aniversário naquele dia. 11 de setembro de 68, Corinthians 3, Lusa 1.